Aí rapaziada, estamos aqui em Mauá, em São Paulo, na pista de skate. Essa pista vai ser reformada. Vocês estão acompanhando, pô, a pista do jeito que tá já tá boa, mas a gente vai reformar e reinaugurar, tá doido. Fui que é minha vez, grandão de rachis, dá um grau nesse jazz. Aí, muito bom, vim aqui, o solzão. Obrigado, Senhor, me abraça e só me abraça, galera. Vamos filmar, vamos ver o que sai. Mini rampzinho aqui, só um luxo. Fui levar 6 litros. Não é turista de Moscou, moscando. Para apertar esse grow. Dragão a vida toda no correio guiou. Fábrica de rap. Hoje já foi 2 e tem mais Nós um é louco, rap. cara. É família SM, sem black. Chora menino, é Costa Gold, calabouço com rap. É nascer. Aí rapaziada, o bagulho aqui tá Mesmas doido. festas, mesmas pessoas e as mesmas intenções. Troca teclas e falta de cifrões. Composições, 3AM, distorce, BPM, família FM, lá do Costa nas funções. Parei pra fumar um de rap, só para não para puxas, FN, a Rússia quebrando o teto. Meu dedo médio, ofereci pra quem desacreditou. Então, Enfim, pintando quem tá no estudante chegou, é nóis. que os picos de dunk registrou os rolinhos de 30, Rubi de 30. Fredero encosta com o bonde e a pinga, pegada gringa. Bagulho é tão fácil assim não, né? Os locks surtem as lentes swingar, se nele está louco, Pinerico assim motor. Aí é quando a massa rato de esgotou. E os boieiros vem a levar, no Guanabara, pro dela, pulou na rapa, chapamento, desfaz. Depois todas, O som tá de rachar mesmo. meio de BH, noite fria, balde quente. Frequentes envolvidos, brinda taça de cachaça, quem encostou, rataria tá em casa, sobrou, louco, dá maquilhagem, com maquinagem, rimar, no ritmo bando, faz jus, vira latas da correria, jogar na peça que brinca, aviso, pelo ofício, formação, não blues, a caixa que... Instaladeira continua, molecotes. Agora em SP, caralho. Rita muda a fita que é outra, ideia pouca, fim. Street, né, Amsterdã, Bora ver como ficou agora a sessão. Tipo formiga, chama a zica, é o clã. Vou passar de melão aqui assim agora. Chega. Aí rapaziada, acompanha nós no Instagram aí, no Facebook, você já sabe como é que faz. Instaladeira continua, porra, SP, caralho. O que se passa na mente de um Uruguai, ideias sobrenaturais, enigmas, os desvendáveis, corações instáveis, ecos inflamáveis, por isso que eu reflito. Encosta encosta com a proposta, fazendo conexões de espírito. Pelo ISP já tá na casa, conexão sonora. Aí, vocês acompanham aí, nós no Instagram e no Facebook, é só adicionar lá, Rodrigo Máximo. Como é o teu nome lá no Instagram, hein? No Instagram, no Facebook. Fala aí, Instagram e Facebook. Aí ó, Renan Vinícius no Facebook e Renan Malaco no Insta. Chama lá, que é tudo nosso. O bagulho é doido, segue nós lá que nós tá de like. É nóis, a instaladeira continua, caralho. Tomando uma água dos atletas, tá ligado? Sempre tem que ter, né, mano? Ô, fala aí, Rodrigo. Fala qual que é a sintonia daqui da pista de Mauá. É nóis, cara. Aí, a sessão por hoje encerra. Segue nós aí no Instagram, no Facebook. Vocês sabem como é que faz. A instaladeira continua, é nóis.